São normais? Seu baralho. Tá bom, chega. Não, tô brincando. Vai misturar aí? Ah, é pra misturar? Misturar. Você não tem tanta prática, né? Ah, não. Percebi já. Nossa. Nossa senhora. Sério é essa aí? Ô, cuzão, o bagulho aqui é nós só jogar tudo, entendeu? Dá mesmo, né? É. Coloca o dedo em cima de uma carta. Aqui. Ó, memoriza. Memorizou? Você esqueceu? Ah, esqueci. Abre sua mão. Isso. Não deixa o buraco cair. Isso. Ajuda ele a empurrar a carta dele. Ajuda você também a empurrar a carta dele. Isso. Vai. Isso. Beleza. Você viu que essas duas cartas são normais, né? Sim. Ó, o que eu vou fazer? Eu vou pegar, ó, vou chacoalhar elas desse jeito aqui, ó. Apareceu uma carta aqui. Dá uma olhada aí.